Nada. Se tinha gente aqui, pra onde foram? Talvez tenham saído. Vamos abrir aquela cortina. Isso aqui vai dar. Fazer bom uso disso. Ok, vamos tentar esse aqui. Pessoal, tem problema. Ideia corrompida? Isso não é bom. Olha ali atrás. Os refugiados estão todos mortos. Vamos só fazer silêncio e dar um fora daqui. Ai, caralho! Mata essa coisa! Atire naquele saco! Me ajuda aqui!
marcação! Me deitaram! Jogando granada de fragmentação! Vem cá, um segundo! Concentre o fogo no estão! Jack, flash! Resolvido. Vamos. Vamos sair daqui e achar os outros. Ei, acho que dá pra sair pela direita. Só que vai dar. Neutralizado. Bert, os refugiados do teatro não sobreviveram. Mas Cole, Faz e os Carmines, qual é a situação deles? Alice conseguiu voltar pro comboio, mas sempre tem que desviar. O Clay achou um Haven, mas não conseguiu falar com o Cole ou com o Faz. Tem notícias deles? Não, ainda não. Vamos continuar procurando.
Mas que porra é essa? Delta, cadê você? Atenção, o comando avisou. Sai daí, evacuação acabou. Controle, é o Delta. Tá cortando a voz, a gente tá no teatro. Repete aí. Tem que sair daí, moleque. Vamos deixar o acampamento pra lá. Peraí, não dá pra usar o martelo da Aurora? Tem que sair daí, moleque. Vamos deixar o acampamento pra lá. Tu só volta pro portão principal. Cara, se a gente tá preso do outro lado da cidade... Phoenix, é a Lizzie. Você tá no teatro? Lizzie, ainda bem. Positivo. Já desviei umas 6 vezes. Eu pego vocês. Tô indo pra aí agora. Vamos esperar. Desligando. Vem aqui, vem! Ei! Uou! Somos nós. É, a gente... Não veio sozinho. Thank you.
controle! Eu disse que já volto!
Tem drones aqui!
Então, Del, tem algum rosto familiar aí? É o manifestante pacífico que quebrou o meu nariz? Você merecia mais que um nariz quebrado. Então por que não mostro o que eu mereço? Parem! Já chega dessa merda! Você é um maldito covarde! Covarde? Nossa! Bom, eu tenho uma novidade pra você. Paz. Não. Sabe quem ordenou o primeiro tiro, Del? Direto nos seus manifestantes pacíficos. É? É isso mesmo. Seu amiguinho tenente aí. Gente. Gente, ó. Olha, tipo, eles estavam jogando granadas. O negócio foi muito confuso, tá bom? Eu não queria... que fosse assim. Tá, esquece. Bebe! A cavalaria chegou! Aí. A gente fala disso depois. Vamos lá. Falou? Tá pronto pra atirar, né? Moleque, eu nem tenho as coordenadas. Bom! Então me usa! Você tá louco? Talvez. Rastreia minha armadura e desvia. Não, eu não vou fazer isso. Desligamento de emergência em progresso. Tem! Tem cobertura! Bert, tô quase lá! Se prepara! Eu não sei não, tá ouvindo, moleque? Bert, agora! Fogo! Fogo! Iris, desliga! Vai, desliga logo! Ah, merda! Sai daí! Todo mundo pra fora, vai!
Vamos levar ele junto? Sim, claro. Por que não? Beleza, bora aí. O que você tem contra o Jack, afinal? Além de passar metade da vida fugindo de robôs da CGO, nada contra. Viu? Eu falei que não era você. É ela. Olha só que coisa linda. É a dor de cabeça de novo, né? Não. Eu tô bem. O chefe não quer papo com vocês. Por que ele não decide isso? Aí, é ela. Você que sabe. Não permitimos armas da CGO aqui. Passem pra cá. Você sabe quem era meu pai? Quem era minha mãe? E me admira ver você com a CGO. Vai entender. Cara, a gente não vai te dar nada. Só faz o que eles dizem. Você é que sabe. Tá. Pegarão quando estiverem de saída. Deixa passar! Ele tá no campo de vapor. Vê se não cria confusão. Ele que decide. Sabe, convencemos vários forasteiros a se juntarem e lutarem pela CGO, mas vai ser bem complicado.